Em mais um episódio do Divina Receita desta semana, iremos aprender a preparar uma deliciosa queijadinha cremosa. Quem nos mostra o passo a passo é o padre João Luiz Lemos. Isso, fica bonito para servir, né? Olha. Aqui. Ai, gente, pensa. Isso é fazer bonito com as visitas, hein? Você sabe que cozinhar também é uma arte, né? Comer Sim. também. Não é só fazer a comida, gente. É. Não perca e anote no seu caderninho. Você acompanha tudo aqui na Sertão TV, nesta terça, às 9h05 da noite. Esta é uma parceria com a TV Evangelizar.